tarde, meus pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês mais um vídeo. Ô, chuchuzinho remelento. Tá sem pena no bico hoje? Tá sem pena no bico, né? Hoje o vídeo do Tupanzinho, pessoal. Não, como vocês já viram aí no título, vai ser ninhos e filhotes, pessoal. Por quê? Porque tem ninhos e temos filhotes, né? Ninhos novos e filhotes novos. No caso, onde tinha ninho, tinha filhote. Onde que não tinha filhote, não tinha ninho. Onde tinha ninho, tinha filhote, tá bom? Previsão do tempo, gente, tá todo dia desse jeito. Vou parar de fazer previsão do tempo. Céu totalmente limpo no período da tarde inteira, da tarde também. Máxima de 22, mínima de 12. É, o vento, velocidade, é 7 km por hora a sentido noroeste, no direito de São Paulo. E é isso aí, tá bom, galera? Tem uma galinha cantando no fundo ali, ó. Você tá escutando? Faz... Tá escutando, Tupã? Tá escutando não, rapaz? Ele tá sendo meu colo aqui, ó, gente. Ó, aqui, ó. Né, Tupã? Você não tá escutando nada, né? Olha a papadinha do Tupãzinho, gordinho demais, gordinho demais. Pessoal, vamos começar então com filhotes, tá? Eu preciso descer a galinha que nasceu filhotinhos, pessoal. Qual galinha que nasceu filhotinhos? Foi a Canelinha, tá chocando aqui de novo no paiol, no mesmo lugar que ela chocou a última vez, tá? E ela tirou pintinhos, que é filhote dela... Bom, ela ficava com quirerinha e ela ficava com mangavinha lá fora. E tinha uma galinha poedeira que botou junto. Enfim, a gente vai ver lá, pessoal. Não sei se o ovo que poedeira nasceu. Nasceu um punhado de pintinho lá. Parece tudo escurinho, mas enfim, né? É, vamos lá então, pessoal. Vou mostrar pra vocês então ela. Depois a gente passa para Samantinha, a mãe dela no caso, né? A Samantinha. E depois a gente passa para a Gança, tá? Xavierzinha. E depois a gente passa procurar a Linda Marreca. A gente tem que procurar a Linda Marreca, gente. Tá? Eu acho que ela tá voltando pra fora. Mas é chocando, eu acho, né, Tupanzinho? Porque já faz tempo que ela tá saindo, pessoal. E todo dia ela tá saindo voando. Então se ela tá persistindo em sair pra fora, mesmo levando bronca e advertência, é que alguma coisa tem, né, Tupan? 10 selinhos, né? 10 selinhos. O que você acha que é? Quantos você acha que tem? 17, misericórdia. Se for 17, a gente chega na meta de 50 rapidinho, tá, pessoal? De marreco. É, eu não quero sair daqui, Tupan. Vamos gravar um pouquinho nós aqui? Vamos falar sobre o quê? Pessoal, Tupanzinho tá solteiro de novo, né? Porque... Perolazinha, quer descer? Perolazinha, pessoal, ele tá ficando com o Juninho agora, tá? Aí Tupanzinho tá ficando em volta de mim. Onde que eu tô gravando, ele tá atrás, tá bom? É... Coitado, tá esquecendo de falar dele, né, pessoal? Misterioso. Tá chamando a fêmea porque não tem fêmea ainda. Ué, gente, era pra ter trazido segunda-feira. Não trouxe, não fala mais nada, não responde mensagem. Pronto, ela lascou de vez, né? Lascou de vez, que como é que vai fazer? Coitada, tá sozinha aqui. Vamos ver até sexta-feira, né? Vamos ver até sexta-feira. Se não chegar, nem manda o Godzinho na casa dele, hein, rapaz. Ó, enquanto isso, ó, deixa eu dar pra vocês verem. Vitor Sanches, aqui, ó. Vitor Sanches e a Blue Eve, tá aqui, ó, os dois, tomando sorzinho junto, tá vendo, ó? Sei não, hein? Sei não, os dois aí, hein, misericórdia. Vai dar romance, não vai? Eu acho que é um casal, você não acha? O pessoal tá falando que é fêmea, Vitor Sanches. Ah, aqui tá vendo, ó. Não, vai bater nela, não. Vem aqui, ó, passa por cima, por trás, menina. Bater nela por quê? Oxi. Hã? Olha, todo valentão, hein? Eu estufo o peito ainda por cima. Pessoal, olha a preguiça de Vitor Sanches tomar sol. Olha só, gente. Ele pisca uns olhos, depois pisca o outro, gente. Mas é que sol, gente. Acho que tá... Nossa, é bom demais, né? Tomar sol, né? Olha a cara dele. A Blue Eve já tá um pouco mais acordada, tá vendo? Passou uma pata voando aqui na frente. Vocês viram, né, gente? Misericórdia. Assim... Ô, minha filha. Tô aqui gravando, misericórdia. Ó, lá vem a outra de novo, ó. Vai apanhar de novo, hein? Vem, Tupanzinho, deixa ela passar, misericórdia. Não, Tupanzinho, não deixa ela passar, não, gente. É ciumento demais. Mococa, Tupanzinho, tudo ciumento. Tá bom, pessoal, já falei demais, né? Vou mostrar alguns filhotinhos já pra vocês, já. A gente tem que procurar ninhos hoje, pessoal. Ah, eu esqueci de falar também, pessoal. Tem que mostrar um ninho também que eu achei. São dois ninhos, um não vai dar pra ver. O porão, gente. Ah, o porão, vocês vão me matar, né? Mas tá bom, vamos mostrar primeiro aqui a canelinha que tirou os pintinhos, pessoal. Vamos ver quem é os filhos. Como eu tô sem viveiro, pessoal, eu tô com os meus viveiros cargas lotadas aqui, não tem mais lugar pra fechar, vai ter que ser solto, vai ter que criar solto. E como ela é uma samantinha, pra mim é até melhor, né? Que ela cria bem samantinha, os filhotinhos soltos, né? Vou pegar ela lá então, pessoal, a gente já sorta ela no jardim, vai ficar lá no jardim na frente, e aí vocês vão ver eles lá, tá, gente? Eu, pelo que eu vi, nasceu quase tudo escurinho, não sei se saiu um clarinho. Era pra sair um clarinho se fosse filho da poedeira, só, se nasceu ele. Qual? Peraí, tá falando aqui, peraí. Ah, sei. Tá bom então. Beleza, então. É, foi que talvez tenha uns branquinhos no meio lá. Vamos ver se a gente acha, tá bom? Tupanzinho, quer falar tchau, pessoal? Ou você aparece ainda hoje? Aparece? Tá bom, foi que aparece de hoje, não sei, tá? Vamos lá, pessoal. Ô, canelinha virada dos Guedes, que é bravo, gente. Onde tem um aqui, gente, camuflado? Olha, escondeu já. Gente, que camuflagem nível master. Pessoal, deixa eu ver se nasceu tudo mesmo, gente, que eu tinha visto que nasceu tudo, parece. Eita, nasceu tudo sim, pessoal. Ficou um ovo pra trás. Será que vai nascer? Ou a gente faz ovoscopia, pessoal? Vou deixar isso aqui separado.
Foi só um recém-nascido. Já tirei as casquinhas aqui já? Ó. Que briga é essa aqui? Ah, danada. Misericórdia, hein, Leide? Não pode descuidar do seu, né? Ah, mostra a língua pro seu marido, Celestino, vai. Depois eu explico pra vocês direitinho o que aconteceu, tá, pessoal? Voltamos, pessoal. Vamos pegar ela aqui e vamos levar lá pra frente lá, tá bom? Gente, olha isso aqui, gente. Outro Sebrite. Vou entrar ali. Ai, misericórdia. Gente, é um Sebraitinho? Sebraitinho é mó dizer, tá? Vamos levar que ela tá me picando, tá? Ai, misericórdia. Vou pegar ela aqui, vou levar. Prontinho, pessoal. Coloquei ela aqui. Agora eu vou soltar os pintinhos. Ela tava com fome porque essa galinha sai pouco, pessoal, pra comer. Meu Deus do céu, gente. Então vamos lá, pessoal. Filho dela... com mangavinha, apesar de ser filho de mangavinha, saiu com a perna comprida, pessoal, por conta dela. Será que vai ser com perninha curtinha, pessoal? Olha que escurinho, gente, meu Deus do céu. Mais um filho dela com mangavinha e já saiu com a perna um pouco mais pequenininha, pessoal. Ah, saiu pequenininha. Não, não saiu tão pequenininha, não. Gente, olha que escurinho, que desgraça. Gente, eu sou apaixonado por pintinho preto, tá? É, mais um do mangavinha. Mangavinha, pessoal. Mangavinha Juniors. Mais um. Mais um do mangavinha Juniors. Oh, meu Deus do céu, que tamanho, que coisa fofa. Mais um do mangavinha Juniors. Ah, esse aqui, pessoal, já tem uma... é, meio clarinha, né? Meio vermelha o roxinho dele. Lobo, vai pra lá. Não, Lobo, vai pra lá. Vai pra lá, Lobo, ela tá brava. Lobo, vai pra lá, vai. Ah, pessoal, tive que levar o Lobo pra lá, porque ela é muito estressada demais, tá? Agora vem Esmeraldinha. Esmeraldinha, é o cúmulo, né? Eu tô falando que não é pra vir aqui, ela não gosta. Ah, eu esqueci de mostrar, pessoal, misericórdia, peraí. Esse aqui, pessoal, tá vendo? Tem a carinha também vermelhinha, bonitinho também. Ué, esse aqui que eu mostrei? Não, foi esse aqui, não, foi esse aqui, né? Esse aqui, ah, esse aqui, pessoal. Tem a carinha mais vermelhinha, tá vendo? Coloquei aqui. Esmeraldinha, vai pra lá, filha. Como é que eu vou gravar com essa bagunceira dela aqui? Misericórdia. Pessoal, esse daqui eu tô com dúvida. Deixa eu ver. Eu tô achando que é filho do galinho cinza, pessoal. Porque tá saindo meio no padrão de Sebrite, vocês estão vendo? Tá vendo? Roxinho meio amarelinho e tal. Se for um Sebrite, vai ser Sebrite Limons, né? Limon, que fala aquele meio amareladinho, mas não é amarelo, nem prata, enfim, né? Aí, pessoal, saiu esse poedeiro aqui. As galinhas lá de baixo, do Samuzinho com as poedeiras. Gigante, pessoal. E saiu esse filho do mangavinha, pessoal. Olha que belezinha esse filho do mangavinha. Ih, coisinha fofa. É padrãozinho de... deixa eu ver se saiu com a perna curta, pessoal. Não saiu tão curta também não, pessoal. Não saiu tão curta também não, mas saiu no padrãozinho do mangavinha. Vai com a mamãe. Ah, coisinha fofa. Olha, pessoal, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pintinhos, não te contado, pessoal. Oh, meu Deus do céu, que coisinha mais fofa, seu filhote. Parabéns, canelinha. Gente, são muito bonitinhos demais, né? Olha o tamanho desse aqui no meio dos outros, gente. Ah, mãe é mãe. Pessoal, eu tô com os piruzinhos na lâmpada, né? E os pintinhos. Tava pensando em pegar os pintinhos e colocar nela. Só que ela tá com bastante pintinho até, né? Deixa ela criar esses daqui. E outra. É, pros piruzinhos não ficar sozinho, deixa os pintinhos junto também. Então fica dois pintinhos e dois piruzinhos. Então vai ficar assim mesmo, tá bom? Parabéns pelos filhotes seus. São muito lindos, tá bom? Vai lá dentro também, rapaz. Depois você come. Isso. Olha, nem cabe, gente. Eita, lasqueira. Vai lá dentro. Não quer não? Não cabe? Tá bom, fica aí então. Depois você entra, tá? Pessoal, a segunda ter filhotes é a Samanta, né? A mãe das Samantinhas, né? Que deu origem a Samantinhas. A Samantinha, Samantinha mãe, Samantinha filha, Samantinha netas, bisnetas, atletas, aletas. Enfim, uma linhagem enorme de gerações de Samantas. Aí, no caso, a mãe de todas que tem aqui, pessoal, tá com filhote de novo, mais uma vez, pessoal. Vou mostrar pra vocês lá. Vou descer ela, só que vou ter que descer ela em um lugar um pouco mais afastado dessa daqui, pessoal. Que essa daqui é conflituosa. E a mãe dela também é. Vai dar briga, certeza, né? Então eu vou... ó, chamando pra comer. Então eu vou lá descer também a outra Samantinha, né? Tá na hora. Ó, pessoal, Samantinha. Essa aqui é a mãe de todos, tá? Essa aqui comanda, pessoal. Meu Deus, como saiu misturado o filhote dela, misericórdia. Pessoal, vamos lá. Nossa, realmente saiu misturado. Gente, isso aqui é filho. Deixa eu ver. Deixa eu analisar. Filho do Apolo, pessoal. Esse aqui é filho do Apolo. Vai lá. Branquinho. Ah, Esmeraldinha tem que vir aqui, né? Esmeraldinha, essa danada. Deixa eu sentar aqui no chão. Então, ó, esse daqui é filhinho do Apolo, pessoal. Olha que belezinho que ele é. Clarinho, clarinho, clarinho. Ei, bebezinho fofo. Ah, que mais temos aqui? Temos um filho do mangavinha, gente. Olha só que belezinha. Eita, só que esse daqui não nasceu com a carinha vermelha, igual os outros tá nascendo. Mas é filho do mangavinha. Estranho. Deixa eu ver. Ah, não, tem mais um aqui, ó, pessoal. Um filho do mangavinha. Esse aqui já tem um pouquinho da carinha vermelha, tá vendo? O filho do mangavinha tá saindo desse jeito aqui agora. Meio vermelhinho. Que belezinha, gente. O que mais temos aqui? Temos um filho do cinzinha, pessoal. Por incrível que pareça. Olha que beleza. Gente, ele tem tipo... a corzinha dele é muito engraçada, gente. É meio amarelinho, tá vendo? Meio cinzinha. Olha que gracinha essa manta. Isso aqui ficou bonitinho, essa manta. É, ambos deles não tem pelo no pé, tá, pessoal? Olha que belezinha. Gente, esse aqui é bonitinho demais. Para com essa mãe, vai. Olha o tufão, pessoal.
Agora, pessoal, sobrou só os filhotes dela com o quererinho. Exatamente, pessoal, quererinho. Vamos lá. Eita! Você com a perna pequena? Não, não vai ser com a perna pequena. Vai ser perna grande. Mas é bonitinho, pessoal. Eu pensei que fosse sair tudo do quererinho, gente. Podia jurar que ia sair tudo do quererinho. Que eu via só ele cruzando com ela. Também fiz do quererinho, pessoal. Só que a perna, deixa eu ver. Eu acho que perna pequena. Dos outros, eu acho que é menor que tem. Nossa, olha que belezinha isso aqui, pessoal. Também fiz do quererinho. Gente, esse aqui é lindo. Olha que coisa mais linda, gente, esse aqui. Eita. Olha que gracinha, gente. Olha, gente. Olha, gostei da cor. Samantha, gente, cada ninhada é uma remessa de cor diferente. Eu não sei de onde que ela consegue arrumar tanta remessa de... Ah, dos machos, mas... é, mas a genética dela também é boa, né? E esse daqui, pessoal. Olha só, meu Deus do céu. Esse aqui, gente, parece um... Sei lá, parece um chocolate. Misericórdia. Gente, eu fiquei mais impressionado, gente, com aquele cinzinho. Tá debaixo dela, não vou tirar, não. Aquele cinzinho, pessoal. Que belezinha. Eu achei que fosse algum tipo de Sebrite, gente. Não saiu nenhum. Gente, adorei essas cores. Vocês gostaram, gente? Olha que coisa mais linda. Jesus amado. Gente, cada vez que eu tô percebendo, o filhote da Samantha tá saindo com um padrão maior. Daqui a pouco vai chegar numa galinha grande. Vai virar uma Samantha grandona, entendeu? Olha o tamanho desse pintinho, gente. É muito grande. E... que belezinha isso aqui, gente. E parece alguma coisa que eu não tô lembrando o que que é. Parece um pinhão, será? Não. Parece um... Sei lá, gente. Olha que engraçadinha a cabeça dele vermelha. É muito bonitinho demais, né? Prontinho, pessoal. Já sorteamos as Samantinhas já. Agora vamos criar os filhos dela surto aí. É... Vocês perceberam que tá nascendo filhote demais, gente? Eu adoro essa época do ano, gente. É uma época muito boa demais. Porque é filhote sem parar, gente. Todo vídeo tá surgindo filhote novo, né? Todo vídeo. Então, pessoal, vamos proceder, então. Tem filhotes agendados pra nascer, pessoal. Exatamente, né? Temos animais chocando. Temos animais nascendo devagarzinho também que eu preciso mostrar pra vocês. Será que eu mostro agora? Deixa eu ver. Hoje é quarta, quinta, sexta. Não. Vídeo de sexta-feira, pessoal. Eu vou mostrar os ovos surpresa que o Amauri mandou pra gente. Vocês lembram? É, aqueles ovos que... Aqueles ovos lá, surpresa que o Amauri mandou pra gente. É, nasceu dois por enquanto, tá nascendo mais dois. Tá nascendo um do lado contrário. Então eu vou esperar até sexta-feira, pessoal. Daí sexta-feira eu mostro pra vocês. Dois já nasceu. Belezinha, gente. Belezinha. Ah, Guto, você faz muito mistério demais. Para com isso. Gente, tem que fazer mistério. Sabe por quê? Porque assim. Aí, pessoal, eu vou gravar pra vocês. Então não vou gravar os ovos surpresa que nasceram hoje. Vou gravar pra vocês mais filhotinhos que estão por vir. Como assim filhotinhos que estão por vir, Gusto? Animais chocando que vocês não sabiam. Não, alguns vocês sabiam, alguns vocês nem sabiam, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês. Alguns eu nem sei se tá chocando, alguns eu tenho que ver quem que tá chocando. É uma bagunça, gente, mas é, vai vir filhotes novos aí pra gente, tá bom? É, então, ó. Ai, meu Deus. Não brinca com a canelinha, misericórdia. Quem tá aí brigando com ela? Vamos ver, pessoal. Ah, chegou a... O arroz doce, misericórdia. Olha o filho do arroz doce, gente. Misericórdia, que belezinha que eles estão. Olha esse pão de queijo. Olha, esse aqui é um pão de queijo, ó. Outro pão de queijo. Esse aqui já saiu com a perna comprida. Esse aqui já saiu com a perna curta, ó. Essa é correndo, gente. Olha lá. Ei, que misericórdia. É, não pode ninguém tirar farinha com essa aqui, não. Cadê essa manta? Ah, tá lá no lugar dela. Tá bom. Tá, então tá bom, então, pessoal. Vamos... Ai, tem uma coisa nas minhas costas, gente. Acho que é uma formiga, cara. É... Vamos lá, então, mostrar pra vocês... O que eu mostro primeiro, pessoal? Vou mostrar... Vou mostrar a Xavierzinha, pessoal. Vamos lá pra vocês verem a Xavierzinha. Depois eu passo por ali, pego a lanterna e vou mostrar pra vocês os outros, tá bom? Vem aqui pra vocês verem, pessoal. Tcharacham, com vocês, Xavierzinha. Gente, olha como é que ela tá escondida aqui. Meu Deus do céu. Guto, ela tá chocando? Sim, pessoal, agora sim ela tá chocando. Ela começou a chocar ontem. É terça pra quarta, ela pousou essa noite no ninho. Aí de manhã eu vim ver ela aqui, pessoal, e ela já tá falando... Sabe fazendo aquele barulho de gança brava? Parece uma cobra, faz tss, com a língua. Então, tá fazendo esse barulho, já parece que ela tá machucada, gente. Deixa eu ver aqui. Tá machucada, Xavierzinha? Em cima da crista sua aí. Parece que tá machucada. Tá machucada não. Ela tá com um machucadinho em cima da crista dela, pessoal. Vou dar um zoom pra vocês verem, quer ver? Ó, pessoal, tá vendo? Na crista dela tá um pouco meio rachadinho. Será que é rachado por causa que ela tá muito tempo sem ficar... indo na água? Pode ser, tá meio vermelhinho ali. Eu pensei que tivesse mais machucado, mas não tá não. Deve ser só umas... Sei lá o que é isso, pessoal. Ela está descascando. Ah, já até sei o que aconteceu, pessoal. Essa aqui é coisa, sabe de quem? É coisa da Lady. Ela tá entrando aqui dentro pra bater na Xavierzinha. Tava entrando aqui dentro, né? Gente, olha o olho azul, que coisa mais linda. A pupila dela tá bem dilatada. O lugar aqui é bem escurinho, acho que ela tá chocando. Pessoal, olha que linda chocando. Linda demais, né? E ela fica assim, pessoal, o dia inteiro arrumando o ninho. Cobrindo ela, tampando. Pessoal, então, Xavierzinha começou a chocar, né, de ontem para hoje, começa a contar hoje. A gente vai para aproximadamente de 28 a 35 dias de incubação, tá bom?
Nesse período aí, ela vai ficar fechada dentro desse recinto que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá? Vou trancar a porta porque a Lady tá batendo nela, né? Pra poder tirar do ninho. Não é pra botar, nem pra chocar, nem nada. É só pra tirar do ninho mesmo, pra ficar atazanando ela. E aí, pessoal, como eu falei pra vocês, vai ser de 28 a 35 dias, né? O tempo de incubação de ovos de ganso. Aí os filhotes que vão nascer, pessoal, vai ser filho de quem? Sei que vocês estão curiosos. Vai ser filho do Jadizinho, pessoal. Porque o Celestino não tá cruzando mais com ela não aceitou mais o Celestino. Eu vi que vocês falaram assim, Guto, fecha o Celestino, deixa ele fechado, né? Que ele tá muito velho, não vai nascer os ovinhos. Gente, ganso é um animal muito inteligente demais. Ela já subentendeu que não ia dar certo. Então ela já passou pro Jadizinho, que no caso é o macho que faz casal com ela, né? Então vai dar certinho. Por ela tá cruzando, ela ser uma ganso sinaleira chinesa, pessoal, vai estar cruzando com um ganso sinaleiro pardo, né? Então os filhotes que vão nascer não vão estar sendo puro, né? Vão ser mestiços, vão ser híbridos. Porém, vai sair com um padrão bem legal, tá? Não sei que cor que vai nascer, gente. Pode ser que nasça pintado, pampa. Pode ser que saia, sei lá, branco do bico meio escuro. Pode ser que saia escuro, pardo do bico claro, entendeu? Só a gente esperar pra ver, né? Mas eu tô ansioso, pessoal. Então tá chocando cinco ovinhos, pessoal. Cinco lindos ovinhos. Ela botou quatro ovinhos, ficou uns 5, 6 dias sem botar. Ah, não vai ficar choca, não vai botar mais. Aí, ontem ela resolveu deitar no ninho. Aí coloquei todos os ovinhos nela e ela já tá aqui ajeitando tudo já, pessoal. Ai, manda boa sorte pra ela, viu, gente? Eita, lasqueira. E ó, pessoal, lembrando que a Xavierzinha foi um presente lá do João Vitor Xavier, lá do Sítio Xavier, que mandou pra gente. Veio o ovo pra gente, na verdade. A gente tava com dúvida se ia ser macho ou fêmea, né? Vocês lembram? Mas por fim saiu fêmea e eu tô contente demais, né? Porque a gente vai ter em breve filhotinhos dela com o Jadizinho, gente. Ou vai sair bonito, hein, gente? Fala a verdade. Eita, lasqueira. Aí no caso, pessoal, ela tá ficando aqui, quer ver? Ó, vou mostrar pra vocês onde que ela tá ficando. Aqui uma folha de zinco que eu coloquei. Apesar de ser folha de zinco, pessoal, não esquenta porque tá debaixo do pé de goiabeira, tá? Olha aqui, ó, tem um pé de goiabeira aqui em cima. Isso aqui é um viveiro, pessoal, que ele é telado por cima, tá vendo? Eu criava fazão aqui antes, aí por fim não tem mais fazão porque eles escaparam, inclusive aqui mesmo. E aí continua a tela aqui por cima. Então, não vou fechar o jardizinho, pessoal. Depois eu explico por que eu não vou fechar junto aqui, tá? Ele fica em volta aqui do viveiro tomando conta, mas não vou colocar ele aqui junto. Vocês vão entender por que depois. Eu vou explicar certinho, tá bom? Então o Xavierzinho está chocando, pessoal. Manda positividades, energias boas para ela, para nascer filhotinhos aí. Se nascer dois, já tá ótimo já. Não, se nascer três. Pensamento positivo, vai nascer tudo, tá? Vai nascer tudo filhotinho seu e vai ser uma belezinha. Aproveitando, pessoal, do lado dela aqui, ó, quem tá aqui, ó, a Úrsula. Tá chocando de novo, gente. Fui colocar os pintinhos nela, né? Os peruzinhos, ela não aceitou, ela recusou. Aí tentei tirar ela do choco, ela não quis sair do choco, né? Que pra gente tirar do choco a gente coloca dentro do viveiro com água, comida normal para ela. Só que ela não queria sair do choco, ela ficava só no canto. Aí o que eu fiz? Peguei e soltei ela aqui de novo junto com o polonês, né? Ela pegou e deitou no ninho que as galinhas estão botando aqui. Tá chocando então, né? Ai, minha filha do céu. Não sei mais o que eu vou fazer com você. Você não aceita pintinho, você não sai do show. Como é que vai fazer? Não nasce os filhotes que você choca. Enfim, pessoal, vou ficar em observação nela aqui, tá? Ela ficou 7 dias fechada, não, 8 dias fechada dentro do viveiro, recebendo alimentação, água normal. Então ela tá bem nutrida de novo. Vamos ver se ela vai ficar no choco, né? Xaverzinho, boa sorte pra você aí, viu? Tô muito feliz que tá choca. E em breve a gente vai ter filhotinhos seus aqui, tá bom? Vamos lá mostrar pra vocês, pessoal, o Jadizinho, que muitos de vocês não sabem quem que é, ou não se lembram como é que ele é. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês e falar mais umas coisinhas sobre ele. Vamos lá. Pra quem não sabe, pessoal, esse daqui é o Jadizinho. É o pai dos futuros filhotinhos da Xaverzinha, tá chocando que eu mostrei pra vocês, tá? Se nascer, eu acho que vai nascer, pessoal, por causa que ele é um ganso novo, né? E ela também é uma ganso nova. Primeiro ano de produção de ambos, entendeu? E ele tá todo bonitão, pomposo. Aí, pessoal, como eu falei pra vocês, ele fica vigiando o ninho, tá? Mas por que eu não fecho então junto lá no viveiro, pessoal? Junto com ela lá, enquanto ela tá fazendo a incubação. Ele, pessoal, é o único ganso que tá se indiciando pra Chiquinha, pessoal. Então, como o Celestino não tá viável, né, geneticamente pra ter filhotes, né? Por causa realmente da questão da idade, seria o Juninho ou o Jadizinho. O Juninho só liga pra Perolazinha. Então a minha esperança é que realmente o Jadizinho que consiga fazer a cópula com a Chiquinha, tá? Pra gente ter filhotinhos, tá bom? Inclusive acabou de chegar aqui a Chiquinha e a Perolazinha. Onde vocês estavam, amigas? Friends. Onde vocês estavam? Tá fazendo rolês? Quer passar? Ó, prontinho, pessoal, já foi perto dele já. Então, pessoal, o Jadizinho, ele veio lá do criatório Juno Cardoso, que ele mandou pra gente de presente, né? Lá de Pernambuco, pessoal. Foi um presentão que a gente recebeu, ele e o Juninho. Aí, no caso, quando a gente tá falando do Jadizinho, ele que vai ser o pai dos filhotinhos da Xaverzinha, pessoal. Tô empolgado demais. Não vai nascer filhote puro, pessoal, né? Logicamente, né? Mas eu tô empolgado que vai nascer filhote bonito, gente. Eu tô achando, vai, pelo amor de Deus, né? Vamos torcer pra nascer um filhote bonito. Se sair pintado, vai ser bonito. Se sair do padrão do pardo, vai ser bonito. Padrão do branco, vai ser bonito. Se sair pardo do bico claro, que vai ser mestiço, vai ser bonito também, tá?
O importante é que vocês são sinaleiros, né? São sinaleiros. Então vai sair com um chifrezinho igual os seus aí. Gente, olha como é que tá grande. Eita, lasqueira. Olha lá atrás, ó. Carequinha e o pombo. O pombo desceu no chão, finalmente, hein, gente? Ó, pessoal, sei que tá escuro pra gravar pra vocês aqui, mas é só pra falar pra vocês já que a gente tá falando sobre ninhos, que Ano Novo continua aqui na incubação, tá tudo certinho, as galinhas tá dando tranquilidade pra ela. Só tô observando que a cajuzinha, pessoal, que é aquela galinha sura que o Sérgio deu pra gente, tá vindo demais pro lado dela aqui. Tem que ficar de olho, ver se ela vai querer botar aqui pra não fazer muita bagunça, né? Isso é perigoso ficar pisoteando o ovo e quebrar, né? Mas eu tô de olho aqui. Tomara que ela não bote aqui no meio, misericórdia, vai caçar no ninho lá, né? Mas ela tá chocando aqui, pessoal. Tudo certinho, tudo tranquilo, 5 ovinhos dela, tá bom? E ó, pessoal, Juninho tá ficando junto com a Perolazinha agora. Gente, parece um dinossauro, olha que tão que ele é. Né, bonitão? Agora acho que vai dar certo, viu, gente? Perolazinha tá botando. Acho que vai nascer aí uns filhotinhos de Perolazinha com o Juninho, gente. Vai sair mexiço, né? Mas vai ser bonito, né? E olha, eu tô deitado, já é pequena, fica deitado. Olha o sono dela. E, gente, olha, tô gravando pra vocês aqui. Olha, ó. Olha a cantoria disso. Misericórdia, minha filha. Mas canta, hein? É ardida, pessoal. Meu Deus. E ó, em breve começa a postura das angolas, hein, pessoal? Aí, não vai demorar muito não, hein? Ihu! Lanterna na mão, pessoal. Vamos pra onde? Debaixo da tuia, gente. Porão. Mas eu não vou entrar, tá? Não vou entrar lá debaixo. Vou só na portinha fazer assim, ó. E ver se tem algum... Se vê se tem algum ninho, não. Eu sei que tem dois ninhos lá. Vou esclarecer de uma vez. Tem duas patas lá dentro, lá, pessoal. Tem a névoa, que tá chocando lá no fundão lá, pessoal. Lá no fundão, fala aqui na beiradinha, né? Porque o fundão de lá vai ser aqui, entendeu? Então, tá chocando bem lá no fundão, não vai dar pra mostrar pra vocês. Não sei quantos ovos, então. E tem alguma pata, pessoal, que tá chocando no cantinho ali. Eu quero saber qual pata que é. Eu já fui umas 4 vezes ali, no cantinho, e vi que tava cheio de ovo, gente. 17 ovos no ninho, 17. Só que eu não descobri qual pata aqui ainda, porque, sei lá, eu tô achando que seja, talvez, pode ser que seja a tunica, pessoal. Será que é a tunica? Nossa, mas 17 ovos na primeira postura dela? Que coisa, né? Mas enfim, pessoal, vamos ver se a gente consegue ver ela lá. Eu vi que a tunica tá aqui, pessoal. Vamos ver se, inclusive, ela tá ali. Bom, vamos lá ver se o ninho tá vazio, né? Será que a tunica tá botando lá, pessoal? Quem que é, Tupã? Ah, apareceu de novo. Foi que você apareceu mesmo. Tupãzinho, você acha que a Tunica tá botando lá? Tunica, você tá botando aonde? Onde você tá botando? É porque você tá botando. É ela, será a Tupã que tá botando lá? Tá com um punhado de ovo lá, misericórdia. Pessoal, deixei a Tunica vir na frente, ela veio correndo ali. Tô achando que é ela mesmo, viu? Vamos ver. É um recado, vou mostrar vocês. Não é não, ela tá aqui. Bom, pessoal, ela tá me sondando aqui, né? Parece que ela tá choca mesmo. Tô achando que é ela, pessoal. Não tem outra pata que pode ser, gente. Porque depois eu mostro pra vocês verem. A névoa, que poderia fazer a postura. Titanic, que finalizou a troca de pena agora, então não vai ser. A flecha já tá chocando, vou mostrar pra vocês também. Só pode ser ela mesmo. Vamos ver aqui, pessoal, se tem alguma pata aqui dentro. Ó, de novo, como eu falei pra vocês, porão. Ó, pessoal, nem vou entrar lá dentro, nem precisa entrar, tá? É aqui no cantinho daqui, ó. Cadê? Ah, é a Titanic, pessoal. Como assim, gente? Errei feio, gente. É a Titanic que tá chocando. Tá chocando 17 ovos, pessoal. Meu Deus do céu, Titanic, você superou dessa vez, hein? Olha o ninho dela aqui no cantinho, pessoal. 17 ovos. Aí lá no fundo não vai dar pra vocês ver, pessoal. Tá dando pra vocês ver? Peraí, cadê? Não, não vai dar pra vocês ver, pessoal. Lá no fundão a gente tem a névoa chocando também, tá bom? Eu desconfio que tem ovo de marreco junto, pessoal. Porque é impossível ter botado tanto ovo assim, tá? Então acho que tem ovo de marreco junto aqui também. Tomara que nasça os marrequinhos. Se for marrequinho, vai nascer primeiro que as patas. Porque as patas aqui é 35 dias, pessoal. E marreca 28, então nasce primeiro os marrequinhos, tá bom? Então descobrimos já. Pessoal, olha aqui. Tá uma comédia isso aqui, pessoal. Flecha tá chocando, tá? Dentro desse latão que a gente tem aqui, que as patas e marrecas adoram chocar. Só que junto, pessoal, tem uma galinha. Isso aqui é jabuticaba, irmã do pão de queijo, do quilherinho, né? É, e tá duas chocando, gente. Aí ela, no caso, chocando os ovos dela lá no cantinho de lá. Aí eu coloquei uma divisória de um tijolo no meio, tá? É, pra ela continuar com os ovos dela. E no caso, a flecha tá chocando os ovinhos dela, tá bom? Então cada um tá chocando os seus ovinhos, tem uma divisória ali, mas é no mesmo lugar. No começo, pessoal, dava briga. Agora já não dá briga mais, né? Agora são amigas, friends, entendeu? Então a jabuticaba tá chocando 7 ovos. E a flecha, no caso, tá chocando 10, tá bom? Ovos dela mesmo, tá bom? Gente, olha a peninha na cabeça, que barato, meu Deus do céu. E aí, pessoal, a gente tá com essa galinha, tá com uma galinha, depois eu mostro pra vocês. Uma galinha choca, uma samantinha, pessoal. Só que eu preciso colocar algum ovo nela, tá? Depois a gente acha algum ovinho pra vocês, depois eu mostro ela pra vocês, tá bom, pessoal? Agora, pessoal, olha essas orquidinhas, gente. Meu Deus, elas não fecham, entendeu? É o resto da vida aberto desse jeito. Gente, agora, o que a gente vai fazer?
Eu vou explicar para vocês. Tem duas marrecas que estão fugitivas, tá? Que é a Carmen de Pompom e a Nescafé. Elas estão saindo, sempre, todo dia estão saindo, pessoal. Aí a Nescafé, no caso, ela tá sumindo. Ela tipo, fica sumindo uns dois dias e depois aparece de novo. Ou seja, não tá botando, tá chocando já, gente. Algum canto aí já. Eu preciso achar o ninho dela porque ela tá pro lado de fora, né? Só se for um lugar muito seguro que eu deixo chocar. Agora, se for um lugar meio tipo nada a ver, aí a gente já tem que tirar os ovinhos, tá? Agora, a Carmen de Pompom, gente, é uma marreca que ela não fica choca. Então, se ela tiver com o ninho pra fora, não vai ficar choca. Ou vai. Enfim, vamos ver se a gente acha elas, pessoal. Vou ter que passar pro lado de fora, tá? Porque pro lado de fora do cercado aqui. Do cercado aqui, pessoal. Então, eu tenho que passar pro lado de lá. E o perigo tá aí, pessoal. Hein? Realmente ser fora do cercado. Onde será que deve ser? Será que no meio dos cafezal? Meu Deus do céu. Vamos lá, pessoal. Ver se nem acha. Pessoal, eu tô procurando, mas não tô achando, gente. Eu não tô achando nem as marrecas, pra você ter noção. Eu tô escutando um barulho de uma marrequinha, mas eu não sei se é lá dentro ou se é aqui fora. Vamos lá. Tô procurando aqui, pessoal. No meio dessas moitas aqui. Bem provável, hein? Bem provável. Vamos ver se nem acha aqui. Se elas for chocar, pessoal, vai ser um lugar bem escondidinho mesmo. Ou não, né? Marreca também choca em um lugar bem aberto, né, gente? Misericórdia. Bom, ali no meio dessa moita aqui é estreito, não dá pra chocar. Debaixo do viveiro da perua também não é que eu já procurei. Vamos ver se eu acho aqui. Pessoal, já campei tudo aqui. Acho que não tem nada, não. Não tem nem sinara aqui, eu tô achando. Procurei, procurei outra. Se ela tivesse aqui, ela ia sair correndo, né? Gritando, porque pelo menos a Nescafé é escandalosa. A Nescafé acho que tá chocando, gente. Tira essa capa aqui. Bom, gente, é uns pés de inhame isso aqui, ó. Eita, pé de inhame. Misericórdia. Não tá aqui, gente. Se fosse, era pra ter saído correndo, gritando. Onde será que tá essa Carmen de Pompom também? Que era pra estar por aqui, gente. Algum lugar estão. Pessoal, escutei a Carmen de Pompom pra cá. Será que tá aqui? Perto da horta já, tá, pessoal? Ah, danada. A Carmen de Pompom tá aqui, pessoal. Mas a Carmen de Pompom tá só fuçando só na lama. Ahá! Tia... Puxa, cadê ela? Onde que ela tava aqui agora há pouco deitada, misericórdia. Pessoal, foi tudo um plano. A Carmen de Pompom saiu correndo aqui, vim correndo ver, cantando. A outra saiu lá de trás, lá. Agora não sei onde que é o ninho dela, entendeu? Obrigado, viu, Carmen de Pompom? Foi tudo um plano seus, né? Cadê a Carmen de Pompom de novo, gente? Aqui um lugar, acho que é aqui. Será que é por aqui o ninho dela, gente? Tá bem macetado de tanto ela andar por aqui. Vamos ver. Será que o ninho aqui, Carmen? Cadê ela? Gente, essa marreca ela é muito danada, gente. Carmen de Pompom, ela é muito danada. E ó, ela tá por aqui em algum canto. Só que ela tá quietinha, gente. Ela tá escondida, deu. Não sei onde que ela tá. Carmen! Onde que ela foi, gente? Essa Carmen de Pompom é danada, viu, gente? Nem adianta ratear, tá? Errado é você, sabe que não pode sair pra fora. Que é perigoso. Sim, senhorita. Cozinhar pra mim aqui? Obrigado. Vem. A Carmen de Pompom de novo, né, do pãozinho? Vai lá, vai. Ai, não é pra escapar de novo. Misericórdia. Ó, quem jogou esse saco aqui no chão? Guarda pra mim lá, produção. Ah, danada, hein, danada. A cara dela, gente, finge que nada aconteceu, né? Não pode, Carmen de Pompom, é perigoso lá fora. Eu falo pra vocês, mano. Se você sair lá, é perigoso alguma coisa pegar vocês. Eu fico sem vocês. Misericórdia, né? Olha só, pessoal. Ela faz o disfarce dela, gente. Ela faz o disfarce dela. Essa aqui é a Nescafé, gente. Ela que veio correndo pra dentro. O mais engraçado é que ela tá aqui, ó, como se nada tivesse acontecido. E sabe o que é, gente? Eu já tentei, gente, já tentei. Ela disfarça, entendeu? Enquanto eu não sair do galinheiro, ela não vai sair daqui. É só eu dar as costas no galinheiro, aí ela vai sair correndo lá fora, lá. Ó, tá fingindo que tá dormindo. Gente, não acredita nela, tá? Acredita em mim. Essa marreca tem algum ninho lá fora, a gente vai conseguir achar. E ela tá chocando já vai fazer uns dias já. Acho que uns 3 dias já. Ó, pessoal, Eteuvina saiu do ninho pra comer, pessoal. Joguei meu ninho pra ela aqui, tá comendo. Vamos aproveitar para dar uma olhada no ninho dela lá, pessoal, pra gente ver quantos ovos ela tá chocando, porque eu não sei ainda. E para ver se tá tudo certo, né? Porque essa estação do ano, pessoal, é bastante comum aparecer piolinho. Olha lá, tá vendo que ela tá coçando? A gente tem que dar uma olhada no ninho lá, porque nessa, como eu falei para vocês, essa estação do ano é muito comum aparecer os piolinhos de galinha, gente, que incomoda demais a galinha, tá? Fora que se tiver nascendo os filhotinhos pode matar, tá bom?
Então vamos lá, pessoal, pra gente poder dar uma olhadinha no ninho dela, ver quantos ovos e se tá tendo infestação de piolinho, tá bom? Pessoal, ia lá mostrar pra vocês aí, eu tô ouvindo, vou indo lá, inclusive, chocando. E olha só, pessoal, os 15, aliás, 14, morreu um, tá, gente? Morreu por acidente que aconteceu aqui, tá? Já são. Tem que tomar cuidado vocês também, né? Misericórdia, né? Vocês sabem muito bem o perigo constante que é morar na beira da estrada, já são. Eita, lasqueira, mas tem 14, tá bom, né? A outra aqui, ó, vai tomar uns porro da galinha daqui a pouco, ó. Ela se acha uma jaguatirica, como é que ela anda, gente? Ei, jaguatirica preta e branca, ó, ó. Preparado a dar o bote, ó, danada. Ó, pessoal, já tô aqui no ninho dela. São 12 ovinhos, pessoal. Olha que beleza, primeira postura dela, gente. Então foi 12 ovinhos, pessoal. E já procurei aqui, não tem piolho de galinha. Não sei porque ela tava coçando, né? Inclusive eu tinha trazido até aqui o remédio pra poder tacar no ninho se tivesse, que eu tô achando que tinha. Mas não tem, nada, nada, nada. Tá limpinho, que bom, né? Pessoal, esses ovinhos não vai demorar muito pra nascer não, tá? Eu lembro que essa mantinha começou a chocar, passou uns dias, a gente achou ela já chocando já. Então, será que até sexta a gente tem pintinho? Acho que não, acho que vai demorar mais semana que vem, acho que, por aí, acho que semana que vem. Então são 12 ovinhos, pessoal. 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ovinhos, misericórdia. É 11 mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Não, pessoal, é 11. Errei. É 11 ovinhos. Eu falei 12? Eu falei 11. Eu falei 11. Não, 12. Ah, não sei. É 11, tá? É mole, Tupãzinho, é mole. Eu falo pra vocês, gente. É só das costas pra nesse café. Ela já vazou na braquiária. Não tá aqui no galinheiro de novo. Já saiu. E aonde que ela foi? Você sabe onde que é? Você tá cobertando ela, Tupãzinho? Eu sei que não cobertaria ela, mas você tem que falar onde que é. Lá vai eu de novo procurar, gente. Fui lá gravar a galinha pra vocês aí, eu tô ouvindo, né, o ninho dela. Mas é danado, hein, pessoal. Pessoal, sei que não tem muito a ver com o tema de hoje, mas como a gente tem que esperar agora que eu vou procurar esse ninho da marreca, eu vou achar. Enquanto eu não... Olha, gente, eu tenho que achar esse ninho da marreca hoje, gente. É perigoso deixar ela pra fora, alguma coisa é pegar ela. Então, enquanto eu não finalizar, não achar o ninho da marreca, eu não vou finalizar esse vídeo hoje, não. Nem se for finalizar à noite, tá? Pessoal, esses pintinhos aqui, eles estavam lá na criadeira. Eu trouxe eles pra cá antes de ontem, trouxe 10, que são os 10 maiores que tava lá, entendeu? Então como já tava grandão, empenadinho, já tava na hora de tirar, né? Esse daqui, inclusive, fazia tempo que tava na hora de tirar, né? Alguns, pessoal, por ser genética de gigante, demora um pouquinho pra empenar, né? Que nem, ó, por exemplo, aqui, ó, deixa eu entrar aqui, pessoal. Aí, ó, os pescocinhos pelados, né? O filho da Giovana, com o... Olha que tamanho de pescocinho pelado lá atrás, gente, que tá vindo pra cá. E do Samuzinho com as poedeiras. Então eu trouxe eles pra cá, esses 10, pessoal, que são os 10 que já estavam grandões, né? Já sobressaíram lá no meio dos outros. E se eu deixasse eles lá, pessoal, eles iam acabar consumindo mais alimentação, ia ter competição, e eles por ser maior iam acabar ganhando, né? Dos outros menorzinhos. E os menorzinhos iam acabar entrando em desnutrição. Então trouxemos eles pra cá, tá? Os 10 maiores. Ficou mais um tantão lá na criadeira, só que são menorzinhos, precisa ainda da campânula crescedora, né? Esses aqui, lembrando que são das turminhas que estavam já na criadeira, pessoal. É a turminha maior, nasceu primeiro, tá bom? Tem mais alguns que nasceram junto com esses daqui, pessoal, que eu mantive lá, por causa que não tão tão grandes assim, ou que não estão tão empenados assim. Então resolvi manter lá, tá bom? E também o Sebraitinho, que eu acho que é Sebrite, não sei, também mantive lá também, tá, pessoal? Mas logo eu gravo pra vocês. Tô só gravando pra mostrar pra vocês. Gente, olha essa franguinha, que coisa mais linda, gente. Karma, olha que lindinha, gente. Ela é linda demais, essa franguinha. São duas iguais. Essa daqui e essa daqui. Aí também a filha da Giovana também, isso aqui, só que saiu um pouquinho menor, tá vendo? Essa é linda demais, gente. Coisa linda. Aí, aqui, pessoal, tinha uns franguinhos que a canadense criou, né? Vou mostrar pra vocês onde que eles estão. Bom, pessoal, eles estão aqui junto com o paulistano, tá? Trouxe eles também antes de ontem pra cá. Olha que bonito que eles estão, gente. Olha as cores que saiu, gente. Tô apaixonado. Saiu branco, saiu pintado, tem fedão assim. Olha essa barbudinha entrando pra cá, gente. Parece que ela tem brinco, não parece? Parece um TT, as angolas junto lá, pessoal. O que você tá comendo aí? Gente, saiu um aqui. Cadê? Uma fêmea, gente. Filho de uma galinha preta. Ah, essa daqui, ó, pessoal. Vou dar um zoom pra vocês verem a cor dessa franguinha aqui, pessoal. Que coisa mais linda desse mundo. Gente, essa daqui. Olha a cor dela, gente. Que coisa mais linda desse mundo. Gente, primeira vez que nossa cor, essa padrão de cor aqui. Isso aqui é filho do Galo Júlio, tá, gente? Com essa aqui é a galinha preta, depois eu mostro quem que é a mãe dela pra vocês verem. Ah, isso que eu tô acumulado, pessoal, não consigo focar. E como ela é escura, a luz vai embora. Aqui, ó. Essa daqui, pessoal. Ela tem uma cor linda demais, gente. Não vai dar pra ver o rosto dela, gente, porque a posição que ela tá. Olha que linda. E olha aqui. Gente, olha o detalhe dessa pena. É muito linda demais, gente. Coisa linda. Pessoal, agora eu vou esperar. Vamos ver se consigo achar o ninho da marreca. Vou campear aqui, né? Esse ninho da marreca a gente tem que conseguir achar. E vamos lá, né? Fazer o quê? Enquanto eu não achar, não vou finalizar esse vídeo hoje. Promessa. Pessoal, olha as flores do café, que coisa mais linda, gente. Elas abertinhas ainda. Nossa vida, gente. Olha.
O perfume que ela tem, gente, é uma delícia. Vocês não têm noção do quanto que é gostoso o perfume da Flor do Café. E ela é muito bonitinha, né, gente? Meu Deus do céu. E tem café que fica parecendo neve, gente. Tanta flor que fica aqui. Olha aqui pra vocês verem, pessoal. Que coisa mais linda. E, gente, o perfume disso. Ai, eu sou apaixonado, gente. Misericórdia. Olha, isso aqui tá lotadinho, gente. Eita, coisa boa. Ó, gente, esqueci de falar pra vocês. Vou falar já no vídeo de agora, tá? E, pessoal, esqueci de falar pra vocês no vídeo de semana passada. A gente acabou a colheita do café. Aleluia, que a gente acabou, pessoal. Agora, agora só a gente já vendeu o café. Falta só terminar de secar alguns cafezinhos ali, entendeu? E aí a gente volta de novo para os cuidados do café, esqueleteamento e tudo mais, né? Mas ó, pessoal, a gente acabou a colheita e já tá na florada de novo, entendeu? Então em breve a gente já vai ter cafezinho já formando já de novo, né? Para o ano que vem. Mas ó, já tá tudo encaminhado já. Eita, beleza, né? Pessoal, eu sou o Fabuloso, eu achei, tá? Na verdade só achei por causa de uma coisa, vou mostrar para vocês, tá? Ó, aqui fica o galinheiro, pessoal. E aqui tem um pé de alguma coisa que eu plantei. Catei no meio do brejo lá e plantei aqui, tá? Eu só achei, gente, por causa disso. Ó, ó quanta casca de ovo quebrada. Olha aqui. Ovo comido, tá vendo? Alguma coisa tá comendo, né? Aí eu pensei que fosse tanto ovo. Deveria de ter bastante ovo, pessoal. Só que andou comendo. Onde que é, pessoal? Deixa eu mostrar pra vocês. Ai. Olha aqui. Olha lá, ó, tá vendo? Quatro ovinhos, pessoal. Logicamente tinha mais, né? Mas alguma coisa andou comendo. O ninho que ela escolheu, pessoal, é um lugar bem arrumado. Porém, tem alguma coisa com menos ovos. Então, se a gente não tirar esses ovos aqui, a gente vai ficar sem nada. E tem o risco da gente perder a marreca, já que ela tá pro lado de fora do galinheiro, né, pessoal? Lá de fora do cercado, né? Eu não sei como é que não pegou ainda. Não sei, a gente vai fazer a ovoscopia pra ver mais ou menos com quantos dias tá. Se dá pra fazer, pra ver se tá fértil ou não, tá? Se tiver fértil, a gente procede com a incubação. Se a gente não conseguir identificar, a gente espera mais um pouquinho pra saber, tá bom? Vou pegar eles então, pessoal, e vou ter que espatifar o ninho pra ela entender que ela não pode mais voltar aqui. Tá certo? Vamos lá. É triste, pessoal. Não queria tirar realmente os ovos dela. Mas como eu falei, tá comendo os ovos aqui, alguma coisa, né? Raposa, o que for rato, não sei lá. E tem um risco de alguma coisa pegar ela, né? Gato morisco e tudo mais. Tá bom? Vamos pegar então os ovinhos e levar pra lá. Pele de lagarto, pessoal. Danado, tá vindo aqui, né? Eu levo ovo pra eles no meio do mato e eles estão subindo aqui. Ah! Eu já sei qual que é, pessoal. Tem um lagarto que vive debaixo do... Debaixo do tipo do passeinho de casa, sabe? Ele fez um buraco lá e eu acho que ele tá vivendo lá. Deve ser esse. Só pode ser esse, tá? Vamos lá, pessoal. Já peguei os ovos aqui já. Quer dizer, peguei não. Tá aqui, né? Tirei do ninho. Eu vou levar também, pessoal, um pouco daquelas plúmulas, sabe? Que tava no ninho. A marreca. Vou tirar tudo mesmo. Já vou utilizar como forro pro ninho. Pra quem que vai aceitar isso aqui. Não vou colocar na chocadeira, pessoal. Vou colocar na galinha, tá? Tem uma galinha choca ali. Vou aproveitar, tá bom? Vamos lá, pessoal. Vamos ver. Gente, a incubação... Tá bem avançado, hein? Eita, lasqueira. Deixa um pouquinho lá pra trás pra vocês verem melhor, pessoal. Só que o ovo tá gelado que nem um picolé. Típico dessas marrecas minhas, né, gente? Vamos ver o próximo. Também tá. Olha. Próximo. Pelo jeito tá com 7 dias, pessoal. Também tá. Olha, mexendo. Estão vendo? Vamos, mas o último tá também, pessoal. Os 4 tá. Uma pena raposa ou lagarto ter comido os outros, né? Era pra gente ter mais. Mas tá bom, tá ótimo, né? Ó, pessoal, essa galinha que recebeu os ovinhos de marreca então, tá? Ela é uma samantinha que fica pro lado de baixo aqui, tá bom? Vermelhinha. Vocês não vão lembrar dela? Ela é irmã do Apolo, pessoal. Da mesma linhada do Apolo. Lembra uma vermelhinha que tinha junto? Essa daqui. Só que ela resolveu ficar pro lado de baixo aqui, pessoal. Então ela recebeu os 4 ovinhos aqui de marreco, tá bom? Ela é bem brava, como vocês estão vendo, tá bom? Falei bastante tá bom, né, pessoal? Meu Deus do céu, misericórdia. Tô falando tá bom sem parar. Ó, aqui trouxe um pouco o forro do ninho da marreca mesmo, com um pouco de pena dela. Ela já saiu ali fora, já viu que o ninho tá bagunçado e já desistiu, entendeu? Já voltou pra dentro de novo. Ela tava voando, pessoal, pra sair pra lá. Danada. Espero que vocês entendam, tá? Em relação eu ter tirado os ovinhos dela, questão de segurança pra ela e também dos ovinhos que vai nascer. Se ela tivesse chocado pra dentro aqui, a gente deixava que nem as outras marrecas a gente deixa, né? Só que pro lado de fora não dá certo mesmo. Tá certo, pessoal? Isso aí, choca aí pra gente então. Deixa essa primeira, seu bico. Pronto. Aqui, pronto. Fala tchau, pessoal. Tchau. E eu já vou finalizar o vídeo de hoje, pessoal. Vídeo de quarta-feira, mais uma vez, sem a pavoa. Interessante esse pH aí, né? Esse pH tá desequilibrado. Vou desequilibrar de vez mesmo, você ligou? Ai, minha filha, é só você mesmo, hein, canelinha, com seus novos filhotes aí. Pessoal,
não apareceu até hoje o rapaz da pavoa, tá? A gente tá falando de ninho, mas eu só penso na pavoa agora, né? Mandei mensagem. A gente tem 500 mensagens, 500 ligações. Enfim, né? Pessoal, vou finalizar o vídeo já. Se a pavoa surgir amanhã, eu gravo pra vocês. Ou se sexta... O que que vai ser o vídeo de sexta, gente? Nem sei que eu vou gravar no vídeo de sexta-feira, gente. Ah, é. Foi o que eu falei pra vocês no começo do vídeo, né? Eu acabei de falar os ovos surpresos que acabou de nascer aqui. O que que é? Vou ter que cortar essa parte. Guto, do futuro, que tá editando já. Vai, volta, corta aquela que você acabou de falar ali. Você acabou de falar o que que é, viu? Então, o vídeo de sexta-feira vai ser os ovinhos surpresos que a gente ganhou, né? Do Amauri, que nasceu ali. Ai, misericórdia. Dois já nasceu, como eu falei pra vocês. Dois já nasceu. Aí tem dois que tá nascendo ainda. Tem um que tá nascendo lá do posto, tem que ajudar devagarzinho, tá? Mas é isso, né? E eu só penso em pavor. Pessoal, então eu queria finalizar o vídeo já, tá bom? Então, pessoal, muito obrigado. Até um próximo vídeo. E falou!